Bem-vindos à primeira entrevista coletiva, completamente fictícia e feita por um gato nestas autárquicas. Por sorteio, começamos por Idália Muniz. Neste momento eu não tenho. Já sei, já sei, peço desculpa, Idália Serrão. O que gostaria de oferecer aos outros candidatos, caso eles vençam as eleições? Um grande saco de gatos. Gatos. Gatos na Câmara fazem algum sentido? Fazem todo o sentido. Mas é capaz de ser uma grande porcaria com os cocós e essas coisas, quer dizer, eu sei por mim. Eu presumo que essa pergunta venha na sequência de uma mensagem que tem sido passada. Está a querer dizer que esses gatos em particular não fazem cocó? Enfim. Mudando de assunto, vejo que já aparece com o cabelo mais grisalho nestes novos cartazes. Gostou-lhe muito? Não temos que ter medo de fazer essas coisas. Já agora, onde é que fez? à entrada da cidade. Ah, muito bem. Por último, confesso, acho o candidato Ricardo Gonçalves atraente. E pronto, era só isto. Eu não quero mais nada. Bem, só se lhe fizermos uma pergunta que tínhamos aqui guardada para queijinho da categoria Espetáculos e Vedetas. Quem é a Otília? A Otília é a mulher do lixo. Certo, muito bem e obrigado. Agora, Ricardo Gonçalves, bem-vindo. A candidata Idália Serrão disse que oficia um saco de gatos ao vencedor das eleições. O que é que acha disto? Eu acho que há possibilidades muito grandes disso a breve trecho acontecer. Mas que fixação com gatos é esta? Não acha que é uma grande porcaria? Eu vejo isso como uma oportunidade e não como uma dificuldade. Pronto, está bem, gostam de gatos, já percebi. Acho que não vou mais longe com este assunto porque está a ficar sinistro e afinal eu sou um gato, não é? Temos possibilidades de ir mais além nessa, nessa matéria. Deixe estar, passamos ao desporto. Há referências a desportos alternativos nos programas eleitorais. Eu gostaria de saber o que pensa dos campeonatos de projeção de Cuspo. Essa projeção faz-se agora, faz-se daqui a 8, 10 anos, e eu quero dizer que quem ganhar estas próximas eleições terá que ter essa capacidade de projetar. -se. Olha, eu costumo praticar a linhas traseiras da minha casa. Não há, não há rua nenhuma do nosso concelho que não conheça, não há lugar nenhum das nossas, das nossas freguesias que eu, que eu não conheça. Terei de ter mais cuidado então. Também no centro histórico, ou era isto, ou era ver as formigas a fazerem lá as suas construções. Realmente é, um, é fabuloso aquele, aquele, aquela capacidade de se envolver. Está bem, pronto. Termino da mesma forma com uma pergunta para Queijinho, desta vez da categoria Geografia. Diga uma verdade sobre Portugal que ainda não tínhamos ouvido. O nosso país atravessa dificuldades financeiras. Certo, muito obrigada. Não sei se me fiz entender. Fiz, fez.